de dificuldade para chegar do outro lado do rio. Estamos quase vencendo essa etapa aqui. Depois vão ter que ir muitos quilômetros aqui a pé, para poder levar o outro lado, porque não tem estrada, não tem mais nada ali. Vejam bem onde é que nós atravessamos, ó. Viemos lá, naquela ponta lá, ó. Vencemos o rio. Nós já chegamos em terra firme. E vamos embora. Se vamos para lá dentro do interior. Ó, estamos indo em direção a Cerro Branco. Levar lá para os nossos irmãos daquela cidade que também foi muito afetada com as enchentes. Muitas famílias perderam tudo em Cerro Branco. Inclusive o prefeito da cidade deu uma entrevista dizendo que nem sabe por onde vai começar, né? Os interiores, principalmente interior, foi tudo devastado. Então nós estamos levando, tem duas cargas, dois carros aqui da frente estão carregados, e o nosso aqui também, do irmão Matheus, carregado. Estamos indo para Cerro Branco levar comida, roupa e material de limpeza. É 30 quilômetros aqui de Candelária, mas vamos chegar lá em nome de Jesus.